estamos aqui dando continuidade a um trabalho de fortalecimento do fruto símbolo de Mato Grosso do Sul, que é a Guavira. Através desse seminário, nós vamos discutir as perspectivas para que a Guavira se torne uma grande ação de geração de emprego e renda para o agricultor familiar, através da sua potencialidade. E para discutir tudo isso, nós precisamos estar todos unidos nesse sentido. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a Uniderp, o Governo do Estado, a Agraer, várias instituições e produtores, estamos discutindo caminhos para que a Guavira possa se fortalecer e cumprir uma missão importante, que é ser valorizada como um fruto genuinamente nosso, que tem incidência em todo o estado do Mato Grosso do Sul e que pode gerar renda e emprego para o agricultor familiar. Esse seminário cumpre, então, essa grande missão de poder difundir e ter esse debate em torno desse fruto que hoje é símbolo de Mato Grosso do Sul. Ações como essa, deputado, o senhor acha que pode fomentar ainda mais o turismo no Mato Grosso do Sul? Com certeza. Quando nós falamos de turismo, nós falamos da culinária também. Então, principalmente na região do Pantanal e do Bonito, os maiores frequentadores dos nossos pontos turísticos são pessoas que estão ligadas à preservação do meio ambiente, ao ecoturismo. E a Guavira é um produto, é um fruto que não tem incidência fora do país. Então, ela é um chamariz, a sua culinária, ela desperta o interesse do turismo, dos restaurantes típicos e tradicionais, para que se possa ter esses pratos e essa culinária. Então, está conectada diretamente ao turismo e o seu conhecimento, e a sua produção e a sua disseminação, com certeza vai fortalecer também o turismo.